Bruno Pietro, vem da família Mascavo, não, sensação de tocar no mercado da reggae, nessa primeira edição, Mascavo, máximo respeito, esse Bruno é demais. Tenho culpa de dizer aqui sobre o pessoal de KAN, não, RegBR, fazendo a vibe, muita vibe, conectando de norte a sul do país, leste a oeste, fazendo exatamente a cruz que nós estamos fazendo. E hoje, firmeza demais, com chuva, com sol, formaço, areia, e a galera aqui, ó, máximo respeito. Máximo respeito, né? Aqui, ó, tudo junto, ó, tudo junto. Valeu, isso, isso. Mas família, muita energia, hein, mano. Vai estar fazendo também.